E aí, pessoal, beleza? Tô aqui com esse aparelhinho da Chevrolet aqui original, simplesinho, não tem CD, mas tem Bluetooth, tem USB e ele tá sem um code, tá sem um código. A moça perdeu o código, não temos acesso a ele. Então vamos tentar seguir aí o processo aí de como tentar tirar o código dele aí tirar o processadorzinho interno dele. Beleza? Vamos lá. Primeiramente, vamos ter que remover a tampa aqui, tá? Vou soltar aqui o chicote aqui. Ela tem uns parafusinhos, aparelho zerinho, lacradinho. Vamos ter que soltar esse parafuso Phillips aqui. Bom, retirar a tampa é facinho, ó. É só um parafuso. Retirou ela, tá bom? Aí qual o próximo processo aqui, ó? Esse modelo aqui, ó, ele tem um processador desse lado aqui, ó. Tá vendo? Esse processador aqui tá do lado do capacitor. Tá IC 404. Tem até o número dele aí, ó, para quem quiser anotar por algum motivo. Acho que tá bem. Pera aí. Pronto. Vamos ter que remover ele. Primeiramente, a gente vai com o ferro de solda aqui, a gente remove ele, tá? Feito esse passo, vamos ter que jampear o pino 4 com o pino 5, esses dois pinos aqui, ó, 4 e o 5, ok? Vamos fazer a retirada aqui. Pessoal, feita a remoção aqui, ó, geralmente o pessoal recomenda assim, é com a estação de solda, né? Eu, como não tenho estação de solda, a gente vai no ferro de solda mesmo. Geralmente eu pego, encho de solda aqui nas duas pecinhas aqui, dos dois lados, né? Aí pego, tiro de uma vez só e dá tudo certo, tá? Já fiz a remoção aqui, ó, da peça, tá bom? Vamos limpar direitinho aqui, apesar que vamos dar uma limpadinha direitinho aqui, o ferro de solda, e vamos fazer o teste aqui. Bom, dando continuidade aqui, vamos fazer o teste aqui, o que que vai aparecer. Normalmente, ele meio que desprograma, né? Tipo assim, ele fica sem senha, né? Aí o que que a gente faz aqui? Vamos ligar a alimentação primeiramente, né? Cadê? Liguei aqui. Pera aí, só um minutinho. Pronto. Tá ligada a alimentação. Vamos ligar o som. Vai pedir código, né? Pedindo o código é simples, pessoal. Basta digitar 1000. 1000, como se fosse inserir o código normalmente. Só que porém com esse número aqui padrão, né? Fica. Aí a setinha pra cima. Pronto. Tá resolvido. Beleza, pessoal? É simples. Espero que possa ajudar vocês aí, tá bom? Se inscreve aí, dá uma forcinha pra nós aí. Um grande abraço aí. Fiquem com Deus.